Que dia que é hoje, amor? Epcot Center. Hoje que é tem aqui no Epcot? Quinta-feira? Quinta-feira. Calor de novo. Ah. E hoje a gente vai brincar aqui, ó. Do you like it? Parece ser pacote.
isso aqui, ó, mexe. Oh! Que cor que é? Isso aqui é Guaraná. Deve ser igual o nosso Guaraná. Sem gosto. Tá misturando os copos. Toma de Israel. Toma de Israel. Japão. Japão. Nossa senhora. Isso aqui é o Sebion. Parece. Tem gás. Tinha que ser só uma apertadinha da Itália agora. Olha lá. As máquinas estão com problema. Troca de copo, é amor. Amargo. Da onde é esse? Da Itália. Credo, é muito ruim da Itália. Esse aqui, ó. Não tome nem, não dê nem pro seu pior inimigo. Agora a Fanta da Costa Rica. Olha a cor do negócio. Fluorescente até, ó. Jesus do céu. Isso aqui é um perigo. É igual Tang, cheira. Não. Cheira. Não. Moçambique. Isso aqui deve ser o sabor de sinfone. Tem um cheiro meio amargo. Olha a cor. Lixo. Nossa, é todos ruins. Acho que eles fazem isso pra gente comprar coca aqui depois. Bu
Onde você tá? Onde você tá agora? Na Disney. Freezing. Oh my god. 40 graus a água. Olha aqui o hotel. Olha que chato. Olha lá. O lifeguard. A pequena. A pequena.